dia! Hoje é outro dia. Eu nem mostrei ontem meus produtinhos, né? Que eu falei que eu tinha recebido de uma amiga. Eu tô notando que a minha sobrancelha tá mais fina que a outra. Não sei se é impressão. Vamos lá começar esse dia. Já tem roupa na máquina. Tem outras aqui no chão para eu colocar da outra vez. Hoje é terça-feira. Eu tô fazendo a minha rotina bem tranquila. Na segunda-feira eu faço uma coisa, na terça outra, e assim sucessivamente. Ontem foi dia de lavar banheiro, lavei, e foi o dia de manutenção da casa. Também fiz a manutenção. E hoje é dia de lavar roupa e de arrumar meu quarto. Então, nesse vlog, eu vou compartilhar com você o meu quarto. Vou dar uma limpeza, passo a vassoura, passo o rodo, troco as roupas da cama, vejo o guarda-roupas precisa ajeitar. E esse é o nosso vlog de hoje, que eu comecei ontem. Estou continuando hoje, porque eu tava terminando ontem um vlog para poder começar esse. Então, bora! Cuida! Vai deixando teu joinha abençoado. Se inscreve no canal para fazer parte da família. Estamos na nossa meta de chegar em 20K esse ano. Será que a gente consegue? Se você compartilhar os vídeos, se você convidar suas amigas, a gente consegue muito mais do que isso. Mas assim, a meta é 20K aqui no YouTube. Então, bora lá. Cuida! Convida as amigas, manda esse vídeo. Convida todo mundo para se inscrever no canal. Bora! Eu tava lá na cozinha e eu lembrei que eu tinha prometido no início desse vlog que eu ia mostrar um pouquinho do Kinder. Acho que é isso que fala, Kinder. E o livro que eu estou lendo, eu vou mostrar um pouquinho dele, mas eu vou pedir pro Berg gravar um vídeo aqui pro canal pra ele falar as explicações, porque ele sabe mais que eu. E eu vou aproveitar que eu tô no quarto, vou mostrar o Kinder. Não sei. O negocinho aqui que dá pra ler livro. E eu mostro já em seguida os meus produtinhos, tá bom? Bora! Eu vou logo mostrar, eu vou compartilhar com você o presente que eu ganhei. Foi de uma amiga lá do Instagram. Ela também segue aqui o nosso canal. É uma vergonha, mas eu não sei o nome dela. Me perdoe, amiga. Comenta aqui embaixo pra eu saber teu nome agora. Porque a gente sempre conversa e o nome dela é o Instagram da casinha dela. E a gente conversando lá no Instagram, a Belinha tá aqui com o Kinder, que eu vou mostrar já já. E a gente sempre conversa e eu comentei nos stories. Abre aqui, Belinha, vai. Ó, saiu. Eu comentei que que eu precisava de um shampoo, que eu não sabia onde encontrar. Por quê? Eu ganhei da Mirelle o shampoo, só o shampoo dessa linha aqui. Eu ganhei o shampoo e. Peraí, eu ganhei o shampoo e um creme da Origem, que eu vou falar sobre eles num vídeo separado. Vou falar. Prometo que vai dar certo. E eu não tava encontrando aonde comprar de novo, né? Porque o meu acabou. Aí eu comentando lá no Instagram, e ela foi disse que sabia uma loja que tinha para vender, um mercantil, né? Aí eu fui falei para ela que eu poderia ir lá se der certo. Porque, né, é distante daqui de casa, né, em outro bairro. É perto, mas não dá pra ir a pé, né? A gente tá sem carro, então não dava pra mim comprar. Aí, ela disse assim: Karine, eu vou comprar e te dou de presente. Amiga, eu fiquei tão feliz. Olha só, essa linha aqui é maravilhosa. Eu vou fazer um vídeo pra falar mais sobre ela. Eu ainda não usei. Olha só, cachos livres. Então, é a linha completa. Ela me deu de presente. Veio um kit assim, ó. Preço especial. É Super Palmolive Cachos. É o kit completo. Aí veio o shampoo, o condicionador e o creme pra pentear. Para os cachinhos ficarem lindos. Olha só. Que maravilha. Que presente. Vai aparecer aqui agora. E eu fiquei assim, surpresa quando ela falou, né, que ia me presentear com os produtos, fiquei muito feliz. Foi uma surpresa muito grande, né? Quer ver uma pessoa feliz? É dar produto de cabelo, né? Tipo, eu fico muito feliz quando alguém me dá produto de cabelo, porque os nossos cachos, eles precisam estar bem bonitinhos, né? E é isso. Muito obrigada, amiga, pelo presente. Deus abençoe. Queria ter te conhecido. Mas vai dar certo. A gente vai ter um momento para se conhecer.
Eu sou muito grata ao Senhor por tudo, sabe? Assim, eu vejo o cuidado de Deus, né? Eu já falei para vocês em outras épocas da nossa vida, em que eu não tinha dinheiro mesmo, não tinha dinheiro, passava, ó, meses sem conseguir comprar um shampoo, sem conseguir comprar um creme. E hoje o Senhor me dá amigas que têm cuidado de mim, né? Acaba um, aí aparece outro. Eu sei que é o cuidado de Deus que toca no coração de vocês. Eu sou muito grata. E eu entendo quando amigas comentam: "Ah, Karen, eu não tenho shampoo, eu não tenho creme." E eu oro por você, eu oro porque eu creio que o nosso Pai, ele nos prova, né? Se algum dia não tenho dinheiro pro shampoo, é pra gente aprender a agradecer, né? Pra gente ser grato antes do milagre acontecer. Porque ser grato agora, né, é fácil. Mas eu lembro dos dias que eu não tinha shampoo. Gente, eu sempre digo isso, é sério. Quando tá acabando as coisas aqui em casa, eu digo assim, eu pareço uma doida, sabe? Às vezes eu digo assim: "Paizinho, tá acabando." Seja lá o que for, eu falo em voz alta, porque eu acredito que Deus nos ouve, nos responde e supre as nossas necessidades. Então, assim, eu compartilho realmente o que a gente vive. Às vezes eu falo alguma coisa: "Ah, acabou isso." "Ah, mas não tô pedindo, sabe? Eu tô compartilhando porque você é minha amiga, né? Tô aqui todos os dias, converso com você, sei que você ora por nós." Então, quando eu compartilho, tudo que eu peço a você é que você ore por nós, assim como a gente ora por vocês. Eu sempre tô lembrando de cada comentário. Eu não tenho conseguido responder todo mundo, gente. É muita amiga, é muito comentário. Eu sempre coloco coraçãozinho. Quando eu não coloco, a Belinha coloca. Quando a Belinha não coloca, o Ber coloca. Então a gente tá sempre vendo os comentários. O meu celular não tem senha. Os meus filhos, eles sempre estão vendo o canal, eles participam. O Berg me ajuda, a Bela me ajuda. O Isaías tem no celular dele, então sempre que chega uma mensagem, ele também lê, ele também fica feliz, ele fica muito grato também, porque ele vê o cuidado, né, que você tem com a gente. Então é isso, assim. Se eu for começar a falar sobre o que o Senhor tem feito na nossa vida através de você, através do canal, eu passo assim. Eu só vou falar sobre isso aqui no canal, porque não tem sido poucas as vezes, tem sido muitas as vezes que Deus tem usado você para cuidar de nós. E eu vejo nesse momento, nesse exato momento, eu vejo o cuidado de Deus. Muito obrigada, amiga. Bota teu nome aí, que agora eu vou aprender teu nome. Porque eu fiquei com vergonha de pedir, de perguntar o teu nome, porque a gente já é tão íntima, já tão amiga, que a gente se chama de amigo o tempo todo, que eu não sei o teu nome. Agora tu comenta aqui pra mim, pra eu guardar o teu nome, tá bom? Agora eu vou mostrar o Kinder, que eu até já tinha esquecido, né? Bora, vamos. E vamos lá. Esse é o livro que eu estou lendo. É da Cláudia Canção. E ele conta o testemunho dela. E experiências que ela tem tido com Deus. Eu tenho grifado algumas partes, mas sabe, eu tô apreciando, assim, eu não tô querendo ler tudo devagarzinho e o tempo é muito corrido da gente, né? Olha só, uma parte aqui muito, muito interessante. Lembre-se de que este é o grande segredo. Quanto mais perto de Deus você estiver, mais parecido com Ele você ficará. Essa é a capa do livro e eu super indico para você, Cláudia Canção, O que Ele Quer Que Eu Seja. O almoço já está quase pronto. Fiz um franguinho, vou comprar verdura. Muito cheiroso. Já vou lavando as louças, que ajuda bastante. Tem roupa para lavar ali ainda. E a sala tá mais ou menos. Bora, cuida, amiga. Roupas estendidas. Aqui eu coloco não, né? O Ber coloca os lençóis. Eu fui colocar mais roupa na máquina, mas a água acabou. Aqui falta água às vezes. Por causa das caixas d'água, né? Que é do prédio.
As outras roupas já estão ali. Tem só as loucinhas do almoço. E o fogão já tinha limpado. E o meu quarto também já limpei. Diga tchau. Que é isso aí? Miau. Miau? Não. Vai, diz. Hoje Hoje. é quarta-feira. Igual pode. Fala, bom dia. Bom dia. Tchau. Tchau. Como é teu nome? Obediente, vai falar obediente. Como é teu nome? Back. Luigi. E você é um menino? Obediente. B. Diga tchau, titia. Tchau. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. Tchau. A paz do Senhor e. Tchau. Beijo, beijo. Desliga.